Outro dia tava num salão de reggae lá pras bandas do Maranhão. Eu vi uma maguinha com miçanga no cabelo no meio do salão. Porque baixo tá no pé, corpo na canção. Toca rádio, essa manguinha furacão. Baixo tá no pé, corpo na canção. Toca radiola, essa manguinha é um furacão. Maguinha, tu parece que é baiana. Dança como jamaicana, cintura caribenha. Maguinha do Saviana. Oi, oi, maguinha do Saviana. Maguinha do Saviana. Você é ligado aqui no Viva Músicos. Hoje o nosso bate-papo é com um grande artista maranhense. Ele toca pop, toca MPB. E é um grande prazer tê-lo aqui com a gente hoje, o Wilson Aranha. Tudo bom, Wilson? Tudo jóia. Obrigado pelo convite aí. Boa noite. Legal. E aí, Wilson, tá tocando onde? Na verdade, fixo, eu tô tocando dia de terça, sexta e domingo. Os outros dias eu tô variando pela ilha, sem local muito fixo. A terça-feira eu tô lá no Adventure e a sexta-feira no DiCapri, Pizzaria DiCapri, lá na Litorânea também, e no domingo novamente lá no DiCapri. Sendo que na sexta-feira eu tô fazendo uma participação lá com o Wilson Zara. Então é eu e o Zara no bate-bola, né? A gente até brinca aí que é Zaranha. Na sexta-feira é a noite do Zaranha, do Double Wilson, na verdade. Eu tô direto aí. For na Litorânea, eu tô por ali, tocando tá por ali. E como é essa troca de experiência com uma pessoa que já tem nome no cenário? Na verdade, só enriquece, né? Porque tanto por ele ser uma pessoa muito conhecida e o repertório muito bom, né? A gente acaba acompanhando a linha, né? E tocando só música de qualidade, na verdade, né? Está sendo uma parceria ótima, na verdade. Qual a tua preferência musical, senhor? Minha preferência musical varia bastante, na verdade, porque eu sou bem eclético, né? Tive que escutar um pouco de tudo, e Ibá, vocês que tocam Ibá também devem saber disso, a gente acaba tendo que tocar um pouco de tudo, e acaba não tendo um gosto musical muito apurado, assim. Hoje em dia a gente aprende muito, né? A gente que toca Ibá, às vezes tem um repertório fixo, aí manda um bilhete, né, com uma música que às vezes você nunca viu na vida, né? Pois é, acontece, a gente compensa, né? Tenta tocar alguma música do mesmo estilo e tudo. De modo geral, isso até acaba sendo bom, porque você acaba entendendo que música é uma questão de estado de espírito, né? E estilos musicais, na verdade, vai variar de acordo com o estado de espírito de cada pessoa, como a pessoa vai receber a música na hora que a gente vai tocar e tudo. Como tu ingressaste na música? Profissionalmente, na verdade, eu ingressei por volta dos 16 para 17 anos, né? Tocando como instrumentista, como contrabaixista de algumas bandas, de axé, de forró, de reggae. E na noite, nos bares, eu comecei por volta dos 18 anos, mais ou menos, tocando sozinho, voz e violão, e agregando valor com alguns outros músicos, mas sempre numa formação mais reduzida, para criar um clima mais compacto da música. Tu já teve vontade assim de montar uma banda, ou tu prefere ficar assim nesse estilo que tu faz mesmo? Na verdade, eu prefiro, porque eu já tive experiências com bandas, na verdade, né? E quem trabalha com música sabe que banda realmente dá muito trabalho. Dor de cabeça. Muita dor de cabeça, muito... Enfim, e quando você bota seu nome, você acaba chamando outras pessoas e tudo. Fica um trabalho simples, abre aspas, né? E fica uma coisa legal, por isso que eu estou adotando esse trabalho, acho um trabalho interessante e até para enriquecer meu próprio nome mesmo dentro do cenário musical de São Luís. Até porque hoje em dia estão surgindo muitas bandas, né? E já está assim, o pessoal que faz voz e violão, né? A MPB como a gente, né? Já está diminuindo bastante, todo mundo querendo formar sua banda para tocar aí pelos barzinhos, né? Exato, exato. E na verdade o cenário musical hoje da ilha não permite banda muito grande, sabe? Porque tanto os bares não têm estrutura suficiente, né? Como uma questão de valores, de cachê e tudo. Fica bem mais fácil de lidar e de se tratar com uma coisa mais reduzida e tudo. Mas a galera da MPB, o pop, tá sempre em alta, né? Tá sempre em alta. Apesar de ter
alguns estilos musicais que de repente disparam e tudo, mas a MPB nunca sai de moda. Tanto a MPB quanto as músicas de bares de modo geral, as músicas internacionais. As músicas clássicas. As clássicas, isso. Sempre. Pelo tempo de experiência que tu já tem, tu acha que a música já tá começando a ser valorizada aqui em São Luís, financeiramente? Bom, se dá pra viver de música, tá. Entendeu? Se dá pra viver bem, é muito relativo, né? Mas dá pra você tirar um dinheiro bom, é só saber trabalhar. Na verdade, o talento em si, eu diria que é 40% apenas. Os outros 60%, eu diria que é mais a responsabilidade e outros fatores que inclui pra gerar contrato e tudo. No teu estilo musical, que é MPB, o que é que tu tá fazendo pra inovar? Assim, para ser mais um atrativo durante a noite, o que tu faz? Na verdade, mesmo quando eu toco sozinho, eu toco de uma forma diferente, né? Eu faço alguns sistemas percussivos no violão, eu tenho um outro violão que tem um sistema de captação diferente, que permite eu fazer algumas batucadas no violão, que às vezes chama a atenção, né? Dá pra te dar uma palhinha aí? Bom, de alguma coisa? Na verdade, as músicas basicamente que eu toco fazendo esse tipo de percussão são algumas músicas maranhenses que de repente dá pra fazer uns forrozinhos, né? Que é aquela. Eu não sou mais o mesmo sem você. Mas nem tudo que tenho a falar. Eu apenas queria me esconder. Hoje sei que ferir foi calar. As pessoas têm medo de se abrir e acabarem se machucando. Eu levei tanto tempo pra falar, mas agora estou tentando. É fácil de entender, difícil de explicar, mas tenho que dizer, te amo. A gente vai brincando com violão, na verdade. Muito legal, tocando. Né? Na verdade, o sistema de sonorização é que ajuda a fazer esse tipo de sistema de percussão, né? Tocando e tudo. E tem a técnica também do trompete, que eu faço na voz, né? Também a brincadeirazinha do trompete e tudo, que vocês já viram em outras apresentações minhas. Mostra um pouquinho aí pra galera como é que é. Posso sim. Vai lá. Agregando isso nas músicas. Muito legal, é um diferencial, né? Eu nunca tinha visto isso daí. Na verdade, essa técnica é da Denise Reis, né? Uma cantora brasileira. Eu não tô lembrando aqui qual é o estado que ela tá agora, mas essa técnica, na verdade, eu peguei dela, né? É uma técnica usada para fora também. O pessoal de nível internacional gosta de utilizar essa técnica como recurso, né? E a gente vai inventando para fazer. Outra coisa também que eu já vi nos shows do Wilson é que tu toca em pé, né, Wilson? Normalmente. É um diferencial, né? Porque geralmente a gente toca sentado, não é cansativo, não. Demais. Mas é uma questão mais de estética, né? Porque como eu sou gordo, né? Gordinho, aí é bom tocar em pé, porque senão eu fico parecendo um Budazinho sentado e tudo. Aí por isso que eu, geralmente por conta disso que eu tenho esse costume de tocar em pé, né? Principalmente com banda e tal. Mas há shows e há apresentações que eu prefiro tocar sentado. Como na sexta-feira com o Zara, já que tá todo mundo sentado, o Zara e o guitarrista, que é o Moisés, que acompanha a gente. A gente prefere ficar sentadinho e tal para dar um clima um pouco mais suave. Né? Mas lá eu não fico parecendo Buda, porque eu fico usando esse violão grandão, aí tampa a barriga legal. Aí não tem problema, não. E tem algum projeto assim de CD ou isso? Como é que tá? O projeto do CD, na verdade, vem para o ano, né? E eu vou fazer um CD que vai ser só umas 3 músicas próprias e tudo, mas o foco principal vai ser músicas de bar.
de boteco. Conhecida, né? Músicas mesmo, conhecidas, né? E tudo. E vai mesclar músicas internacionais com nacionais, a MPB e a música internacional mesmo. Já tem parceria, assim, alguém que tá patrocinando? Pois é, não. Sou mal patrocínio, muito mal. Então faz assim, fala pra galera aí, deixa teu contato pra eles... Dos empresários que quiserem. Quem quiser te conhecer, te ligar, te passar sinal, onde é que a gente pode te encontrar, Wilson? Olha, é assim, meu nome, na verdade, como vocês estão vendo, é Wilson Aranha. Eu tenho um site, que é wilsonaranha.com. E o Facebook, é só botar Wilson Aranha, vai me encontrar sem nenhuma dificuldade, não é um nome muito comum. E o telefone de contato é o DDD 98-8707-4617. 8707-4617. Bem facinho de decorar. Beleza. E aí, Wilson, vamos cantar uma música junto aqui? Agora, né? Vamos lá? Pode ir puxando aí que eu vou... Vamos cantar aqui, aqui vocês. Mais de Javan. Pelo convite, vocês dois são pessoas que já moram no coração, a gente se conheceu há pouco tempo, mas é sempre bom conhecer pessoas ligadas à música, pessoas especiais como você. Obrigado. A gente agradece. Volte mais vezes, está aberto para divulgar seus projetos. Pois pronto. Quando o CD estiver pronto, é só pronto, entrar em contato com a gente. Vou entrar em contato com certeza. Obrigado pelo convite, pessoal. Beleza. Valeu. Não saia daí, voltamos já com mais Viva Músicos. E aí, galera, estamos voltando a apresentar o Viva Músicos e agora com a revelação do sertanejo aqui em São Luís do Maranhão, Kaique. Beleza, Kaique? Beleza, Marcos. Tudo bom, tudo bom. Tudo bom, Kaique? Tudo. E aí, bora começar aqui nosso bate-papo, podendo cantar uma música pra gente aqui, dando uma palhinha? Sim, bora agitar esse negócio aí. Vamos lá? Sozinho, pensando em você, vejo imagens, retratos de nós. Olho pro espelho, sinto meu coração. Ouço baixinho o som da sua voz, dizendo pra mim que é sobrenatural esse amor fora do normal. Dizendo pra mim que eu sou o seu astral e esse amor que está em mim é tão real. Uou, uou, eu viajei no seu olhar, no teu sorriso, seus segredos.
Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Eu viajei no seu olhar, no teu sorriso, seus segredos. Eu descobri o que é amar pelo toque dos seus beijos. Valeu, só fazer um talento puro. E como é que um goiano veio parar aqui em São Luís? Rapaz, é uma história até um pouco longa, né? Mas conta um pouquinho aqui pra gente. Assim. Eu comecei como músico em Goiás, comecei aprendendo violão aos 12 anos de idade. Aí eu comecei a tocar pra duplas lá em São Luís. Cheguei a tocar em shows grandes, assim. Como lá em Goiás, né? Lá em Goiás. No interior de Goiás, em Séries, Jaraguá, tocando violão. Aí eu conheci um cantor lá em Goiás, que eu comecei a tocar com ele. Aí um rapaz, também de Goiás, que estava morando aqui em São Luís, conheceu a gente. Falou, cara, vocês devem formar uma dupla e vamos para Goiás, vir lá, vamos para São Luís, ver como é que vai ser lá a história. Porque estava começando o sertanejo aqui em São Luís. Um parceiro, Jonathan Jardel, estava começando a implantar aqui, Stanley Caio. Aí, Rita Rafael também. São os primeiros, os pioneiros aqui em São Luís. Aí a gente já decidiu, topou, vim pra São Luís, na cara dura, assim. Nós três. O cara que trouxe a gente, o Alexandre, um ex-parceiro meu. E a gente começou a tocar aqui em São Luís. Aí viu que aqui o sertanejo aqui em São Luís exige muito a banda. Né? Totalmente diferente, né? Como você falou lá de Goiás. Acho que de Goiás eu fazia lá com dois violões e um carrão. Ou, às vezes, só dois violões, ou um só, porque tem muito arranjo, essas coisas. Aí, a gente decidiu montar a banda. Isso montando a banda, a gente começou a correr atrás de shows aqui. Abri show pra Jonathan Jardel, pra Stanley Caio. A aceitação foi rápida do público aqui em São Luís? Assim, no começo foi toda essa característica, assim, eu não sei se é por causa da gente ser de Goiás, muita gente falava isso, sotaque, jeito. Não sei, muita gente falava essa questão. Ah, os meninos de Goiás, a dupla. Aí a gente ficou um ano aqui em São Luís, tocando. Como dupla, como né? Como dupla. Aí, e você dupla. Falou também, o Kaique falou aqui nos bastidores, que lá tem mais de 4 mil duplas registradas lá em Goiás, né? Tem mais ou menos isso, né? Muita a gente lá. A concorrência é muito grande, né? E aqui em São Luís não tinha, no caso, eu nenhuma concorrência, dizer, né? Eu não sei dizer se registrado, mas se brincar tem até mais. Porque lá, quando um cara que eu conhecia local se balançava um totalmente pé de sem concorrência, né? É, aqui era, acho que era 7. Era essas duplas que eu falei, e Mayara Prado. E a Mayara Prado já não tá hoje aqui, mas ela foi pra Goiás. Ela é goiana também. É. Só que ela nasceu lá. Era só a gente, Mayara Prado e Lucas e Kaique na época, o meu parceiro chamava Lucas, os goianos. Aí a gente começou a tocar, chegou já a tocar a semana inteira aqui em São Luís, tudo com banda, maior correria. Aí com o tempo, questão de trabalhar, aquela questão de trabalhar com gente, banda é muito complicado muito também complicado. De trabalhar. Esse empresário acabou se desligando da gente, motivo de discussões entre o primeiro voz e eu vou fazer a segunda, né? E aí vocês ficaram sozinhos? A gente ficou sozinho por um tempo, aí a dupla se desfez. Eu mais o Lucas e E quando se desfez a dupla, deu vontade de desistir ou não? Assim, você quis... Eu fiquei pensando assim, o que eu vou fazer da minha vida? Quis ir embora, aqui né? Em São Luís, né? Aí antes disso eu tinha conhecido a Larissa, minha namorada, esposa, companheira, amiga, que tá aí até hoje. Aproveita e manda um beijo aí pra ela. Larissa, um beijo. Que vieram com ela uma família muito gente boa, assim, meu sogro Jogo Limar, minha sogra Lourdes, que me acolheram, assim, ó, entendeu? Aí, um filho, né? Aí foi aí, eles falaram, não, você não vai parar não, vamos continuar, vamos seguir em frente sua carreira aí. Eu fiquei pensando, o que eu vou fazer? Eu sou cantor de segunda voz, eu tava mais ou menos também. Eu sou meio assim, não botar muita fé, só questão de e tocar. Assim, o início pra dar a volta por cima, pra arranjar música, pra formar a banda, foi difícil já conhecer alguém que te ajudou aqui em São Luís? Assim, a questão, passei, com essa época, tocando um ano, eu passei a conhecer muitos músicos, assim, até
Quando eu cheguei aqui, o primeiro cantor que eu conheci aqui na ilha foi o Wilson Zara. A gente chegou aqui um dia depois que eu conheci ele, entendeu? E foi procurar pra ele onde tinha música, que ele podia recomendar. Mas nessa época que desligou a dupla, eu já tinha uma noção, assim... Aí você foi estudar na escola de... né? Na escola... É, aí a minha família me acolheu. Falou, vamos estudar e vamos cantar, né? Vamos correr atrás, você cantar e segurar a banda. Aí a gente formou a banda, completamente nova, de música, né? Com bateria, baixo, violão e sanfona. E hoje é um sucesso, São Luís. Com certeza. Estamos começando, tem um projeto, eu cantando só, tem 7 ou 8 meses já, mais ou menos isso. Já tem CD gravado, algum projeto assim? Não. O projeto tá para gravar daqui pro final do ano. Beleza. Gravar assim, tipo, uns demos para divulgação também. Pra tá sempre correndo atrás de shows, assim. E patrocínio? Como é que tá esse lance de patrocínio? Tem alguém? Pois é, eu trabalho com um site de coberturas, que é o Clique São Luís. Ele tá sempre divulgando, tendo coisas assim. Aí tem o Ancho Armarinhos. Uhum. Tem o Imagina Estofados. Mandar um abraço pro Nando, o Bar Lava Jato Bola Cheia, localizado lá no Vinhais, e a Bastos Transportes, amigo Baldo. O Baldo também deu uma força pra caramba no começo. E pra galera que quer te contratar, como é que faz? Deixa teu contato aí pra eles, fala um pouquinho. Ah, galera, sim, é no Facebook, Kaique Mamed. Beleza. Ou Kaique Banda, Kaique Mamed e Banda. Tem o Twitter também, Kaique Mamed 1, no final 1. E o telefone para contato é 82180678. 82180678. E pra quem quer olhar vocês, ver vocês, onde é que pode encontrar? A gente tá no fixo 2 vezes na semana, que é no Filial Boteco, ao lado, por acaso, do Quitaro, ali na Lagoa da Jansen. Uhum. Todas as quartas, às 9 horas, começa lá o sertanejo. E dia de sábado, no Beach Bar, na Litorânea, em frente ao Pirata Beach, ali onde era o Pirata Beach. Lá tá bacana, tá top de mim. Sei que nessa quinta, na outra, eu vou estar também no Beach Bar. E dia 13, em Codó. Beleza. Ah, legal, já tá expandindo aí pros interiores, né? Engraçado que eu comecei, assim, no começo, eu sozinho, eu comecei tocando mais interior. Eu cantei em Barreirinhas 3 vezes. Foi? Já é a quinta vez que eu canto em Barreirinhas. Mandar um alô pro pessoal de Barreirinhas aí, que beleza. Se quiser na vaquejada eu vou estar lá. E Chapadinha já cantei também, em Bacabal. Já se fixou, né, Kaique? Aqui no Maranhão, acho que não volta pra Goiás, não. É, essas cidades são as pioneiras, assim, que eu já cantei, assim, tem um pessoal que tá sempre me acompanhando. Tá gostando de São Luís? Aqui é bom demais, tem a galera que tá gostando do sertanejo. O sertanejo agora tá em alta. Tá pegando, assim, tá virando tipo mais que dançante, a rocha. A letra, assim, agora é... Ah, antigamente era aquele negócio de beijar na boca, namorar, apaixonar demais. Agora hoje tá mais um trem brincar, assim, eu vou beber e daí... Pra dançar, né? A galera vai pra dançar, é, né? É, pra dançar, se divertir. E o sertanejo de hoje em dia pro sertanejo antigo, tu acha que tá perdendo a característica? Sim. Tem algumas as duplas, assim, eu canto música de dupla sertaneja, Fernando Sorocaba. Uhum. Assim, eles nunca deixam faltar o romântico. Mas o que tá indo agora, assim, tá levando mais pro arrochanejo, tipo uma levada de arrocha no meio do sertanejo. Dá uma palhinha aí pra galera. Tem umas letras até brincando, assim, coisa de festa. Tem aquela assim... Peguei no seu cabelo, você disse, fiquei louca. Falei no ouvidinho, vou beijar na sua boca. Você piscou pra mim, dizendo, estou acompanhada. E o cara do seu lado, olhando sem entender nada. Era ele virar e você me olhava pra gente combinar. Sinal disfarçado, com jeito safado, gostou de me olhar. Vai no banheiro, pra gente se beijar. Vem lá no escurinho, pra ninguém desconfiar. Cara de santa, mas não me engana não. É hoje que eu te pego e você não escapa não. Vai no banheiro pra gente se beijar. Vem lá no escurinho pra ninguém desconfiar. Cara de santa, mas não me engana não. É hoje que eu te pego e você não escapa não. Se eu te pego, hã? Se eu te vejo, hã? Se eu te pego, hã, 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 hã.
se eu te vejo, se eu te pego, Essas letras brincando assim, hoje, ultimamente, tá virando tipo sertanejo, uma roxanejo. Muito talento, assim, né, o Kaique? Muito talento. Parabéns, Kaique, pelo seu talento aí. E a galera que tá sempre acompanhando aí a gente, eu queria mandar um... Posso mandar um alô? Claro. Pode, fica à vontade. Mandar um alô todo especial para o Juan, a Natália Sumelo, a Nairana, o pessoal que vive acompanhando a gente aí no sertanejo. Já é um fã-clube, né? Já é um fã-clube, assim, o pessoal tá gostando pra caramba do projeto novo, assim, que ultimamente bandas assim não colocavam sanfona aqui em São Luís, na banda sertaneja. Passou a colocar agora. Queria mandar um abraço para meus músicos lá também, o Futuca, a bateria, o Giovanni, que tá me ajudando pra caramba lá, o Nando e o Júnior na sanfona, tá fazendo lá comigo. Todos os músicos são daqui ou são de fora? São daqui. São daqui. Esse, o que tá trabalhando comigo, faz violão, ele passou um tempo em Goiás lá, ele já tá praticamente goiano. Já tem a pegada do violão mesmo. E tu praticamente maranhense, né? Eu tô até perdendo meu sotaque já. Eu só puxo o R agora, porque porta, porteira. Mas eu já tô perdendo e pegando assim mais o ei. O maranhense fala também é... Né? É, né. Peguei o né também. É, gostei. É isso aí. Kaique, a gente queria agradecer a tua presença. Nossa, obrigado a vocês aí, pessoal. Não, você é um grande talento e com certeza vai estourar aí. Nunca desista, né? Nem você falou que no começo, né, era a segunda voz, que deu vontade de desistir, mas já deu pra perceber que... Um incentivo. É. Ver hoje, assim, eu tava cantando, assim, o pessoal elogiar, assim... É bom demais. Por isso que assim, eu dei a volta por cima. Graças com a certeza. Deus. Só tenho que agradecer a Deus, a minha família, o Jogo Limar, a Lourdes, meus amigos, tudo. Galera vai estar lá em Goiás assistindo, né? O Viva Música. Não, o pessoal de Itaguaru lá, presente lá, só ouvindo. Só prestigiando aqui o sucesso que o Kaique tá fazendo aqui em São Luís. Tem amigos demais lá. Quando tiver um projeto que quiser divulgar, as portas estão abertas. Obrigado mesmo, coração aí. Obrigado mesmo. Alô pra todo mundo aí. Tá certo então. Valeu. Gente, a gente vai despedindo aqui do Viva Músicos e até o próximo programa.